Hoje o nosso cenário tá diferente, porque o que eu vou conversar com vocês hoje tem muito a ver com isso. O nosso quarto, o nosso sono. A pergunta é: como saber se eu tenho bruxismo? A maioria das pessoas que têm e sofrem com esse problema nem mesmo imaginam que passam por isso. Então a pergunta que eu quero deixar para vocês hoje é: vocês sofrem, se acordam com frequência com dores de cabeça, dores faciais nessa região, nesses músculos aqui da face, aqui da cabeça, tensão muscular, sentem um cansaço ao acordar, como se nem mesmo tivessem dormido, tensões no pescoço, nos ombros. Esses sinais podem passar despercebidos e ser interpretados como apenas uma noite de sono mal dormida, né? Na verdade, sim, foi uma noite de sono mal dormida, mas também pode ser que tenha algum problema interferindo nessa sua qualidade do sono. E nesse caso, pode ser o bruxismo. Bom, mas deixa eu caracterizar primeiro o que é o bruxismo. O bruxismo é um hábito inconsciente de ranger e apertar os dentes. Ele pode acontecer noturno, quando você está dormindo, que você não percebe, nem mesmo imagina que range os dentes enquanto dorme. Ou então o diurno, normalmente em casos mais graves, já mais exacerbados de bruxismo, quando a pessoa faz o ranger e o apertar dos dentes até mesmo durante o dia. Você conhece alguém assim que fica rangendo os dentes a toda hora? O bruxismo está muito ligado a fatores emocionais. Por isso que ele não se mantém constante ao longo da vida na maioria das vezes. Ele vai e volta, ele tem momentos mais exacerbados, onde a gente está fazendo realmente mais bruxismo enquanto dorme, ou outros momentos que ele está leve e até mesmo ausente. Ele acompanha muito os dias que a gente está mais estressado, mais nervoso, mais preocupado com alguma situação, que nesses casos é mais difícil a gente relaxar quando dorme à noite e, consequentemente, proporciona a maior tendência ao ranger dos dentes. Seus sinais e sintomas vão muito além do ranger dos dentes, né? Que a maioria das pessoas só sabem que tem bruxismo porque alguém falou que ela está rangendo os dentes quando dorme, está fazendo esse barulho. Ou então que dentes desgastados, até porque a gente não quer que chegue a esse ponto de dentes desgastados, né? A gente quer controlar antes disso acontecer. Então eu vou repetir mais uma vez aqui os sinais e sintomas que você deve ficar alerta e buscar um auxílio profissional se você identificá-los. Você sente dores de cabeça com frequência ao acordar, dor nessa região próxima ao ouvido, dores faciais nos músculos aqui da face, acorda com eles tensos, cansados, dores nos ombros, até no pescoço, né? Tensão, como se você não tivesse dormido bem uma noite. Alguém falou que você range os dentes, faz barulho de ranger de dentes enquanto está dormindo. Você já tá com os dentes desgastados, eles não têm mais a curvinha normal dos dentes, eles estão todos retos e planos, que já é uma situação um pouco mais avançada do bruxismo. Então você deve ficar atento a isso e buscar sim um auxílio profissional para tentar conter e controlar esse mal que ataca grande parte da sociedade atualmente o quanto antes, tá bom? No decorrer da semana eu vou esclarecer mais um pouquinho sobre esse assunto. Fiquem comigo. Tchau!